Fala, galera, beleza? Prazer, meu nome é Dani, sou motorista de aplicativo aqui no Rio de Janeiro. Galera, hoje eu vou estar falando sobre algo muito estranho. Coisas que só acontecem com motorista de aplicativo. Coisas que só acontecem com a gente. Mas isso aconteceu algo muito inusitado. Uma história sem pé e sem cabeça. Muito louco de se entender. Até mesmo nem a polícia entendeu o que aconteceu com esse motorista de aplicativo que mora aqui em Campo Grande. Olha só, um homem foi perseguido após roubar o próprio carro. É isso mesmo que você está ouvindo. Roubou o seu próprio carro. Como? Vamos lá. Em Campo Grande, um motorista de aplicativo pagou uma dívida de drogas com o próprio veículo. Acho que tá meio chapadão. Então, depois veio a surpresa. Ele foi lá e furtou o próprio carro e acabou sendo perseguido pelos traficantes para quem ele estava devendo. Cara, que louco! Esse. É, rapaz, a gente fala que a NASA tem que vir estudar o brasileiro e a gente. E a NASA não vem, cara. Ela tem que vir e estudar o brasileiro, cara. Porque ele pagou a dívida e foi lá e roubou. Ele não tá na dívida de novo, cara. Então vamos lá. Após escapar dos traficantes, o motorista de aplicativo tentou registrar a queixa por agressão contra os traficantes, mas mentiu para a polícia e acabou detido. Na fuga, o automóvel acabou sendo atingido por várias pedradas e copos de marreta de um deles, que quebrou inclusive o vidro do passageiro do lado esquerdo. O caso aconteceu na madrugada de domingo. Segundo a polícia, o motorista procurou a delegacia de pronto atendimento comunitário centro, DEPAC centro, para registrar uma queixa por agressão. Ele disse que foi chamado para uma corrida e sem motivos aparentes foi agredido. Epa, agredido. E teve o carro apedrejado. Os policiais suspeitaram da história e começaram a questionar. Então, o que que ele fez? Ele jogou a chave do carro no meio da rua e saiu correndo da delegacia. Foi perseguido e detido pelos policiais. Cara, ai, ai. Tem coisa que só acontece com motorista de aplicativo. Muito louco, cara. Muito louco. Nem os policiais entenderam a reação do cara. Ele é tão louco, mas tão louco, que foi lá, pagou a dívida dos caras. Mas ele pensou, pô, como é que eu vou trabalhar? Deve ter ficado lá de butuca, foi lá e pum, roubou o próprio carro. E saiu voado. Os caras perceberam, começaram a atacar pedra, marreta, quebraram as paradas todas. E ele chegou na delegacia e foi dar queixa. Acabou sendo preso. Cara, muito louco, cara. Muito louco, muito louco, muito louco. Se você tem alguma história louca, parecida com essa, seja real como essa, você manda pra gente. Manda pra gente, de repente sua história pode acontecer aqui. Mas algo triste, né? Algo muito triste. Agora, falando aqui rapidinho, depois a gente até fala sobre isso. Foi o que aconteceu com os motoristas de aplicativo lá em, acho que é Salvador, né? Lá na Bahia. Onde os quatro, deixa eu pegar aqui a informação correta, se é lá mesmo. Isso, lá na Bahia. Onde houve uma chacina
de motorista, onde 4 motoristas de aplicativo foram mortos lá na Bahia. É muito triste a gente receber uma notícia dessa, do que aconteceu ontem, lá no dia 13, ontem, na sexta-feira. Então fica aí meus sentimentos pela família desses motoristas, onde saíram para trabalhar, para levar um sustento para a família, para casa, de repente, para curtir um Natal, um fim de ano legal com a família. E acontece disso, de chamarem os motoristas e chegar no lugar, os caras serem torturados e mortos sem motivo. Isso que é triste. Isso que é triste. Mas deixar aí o meu sentimento pela família. O ano nem acabou. Já aumentou mais 4 motoristas nessa estatística de morte. Triste. Muito triste. Vou ficar por aqui. E que Deus abençoe e conforte o coração dos familiares desses 4 motoristas mortos. A polícia já, num confronto, chegou a matar um desses envolvido na morte desses motoristas. A gente só queria saber qual o motivo alguém chama os motoristas para matar. Vou ficar por aqui, galera. Fico com Deus. Até o próximo vídeo. Um bom Natal e um bom Ano Novo para você.